Olá, bom dia para você. São 9 horas e 58 minutos em Manaus. O Boletim Tempo, manhã desta quarta-feira, começa agora. Na noite de ontem, um homem foi morto a tiros no Centro Histórico de Manaus. O motivo do crime ainda é desconhecido. Já na Zona Leste, um jovem foi assassinado depois de reagir a um assalto. Quem traz os detalhes é o repórter Bruno Fonseca. Pois é, um homem não identificado foi morto com um tiro na nuca na noite desta terça-feira, aqui na Avenida 7 de Setembro, no centro de Manaus. De acordo com a polícia, a vítima era usuária de drogas e praticava furtos aqui na área. Moradores relataram à polícia que viram 4 homens correrem depois do crime. A delegacia especializada em homicídios e sequestros informou que o corpo também estava com marcas de agressão. O crime foi por volta das 8h30. O homem aparentava ter entre 20 a 25 anos. O corpo dele foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. Já na Zona Leste, um jovem de 19 anos foi assassinado na noite desta terça-feira, no Grande Vitória. A suspeita é que ele tenha sido vítima de um latrocínio. A polícia busca os envolvidos. O crime aconteceu na frente da residência da vítima. De acordo com informações repassadas pela polícia, o jovem tinha acabado de jantar quando informou para os familiares que sairia de casa para visitar um amigo. Assim que saiu de casa, o rapaz foi abordado por 2 homens em uma motocicleta. O carona apontou uma arma na direção da vítima e pediu seu celular. Segundo a polícia, o suspeito e a vítima entraram em luta corporal e o homem atirou contra o jovem. O disparo atingiu o tórax. Ele foi socorrido por vizinhos e encaminhado ao pronto-socorro João Lúcio, na Zona Leste de Manaus. A vítima já chegou à unidade sem vida. O atirador e o comparsa fugiram sem levar o aparelho celular do jovem. Eles são procurados pela polícia. Equipes da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros devem investigar os 2 casos. Bruno Fonseca para o Boletim Tempo. E pela manhã, 2 corpos foram encontrados no Tarumã, na zona oeste da capital. E o corpo de um homem ainda não identificado foi encontrado hoje pela manhã no ramal Mama Égua, no Tarumã, zona oeste de Manaus. Segundo a polícia, a vítima foi torturada e morta com cerca de 40 facadas em outro local e possivelmente deixada no ramal. O homem, que aparentava ter entre 25 e 30 anos, estava enrolado em uma rede e tinha as pernas e cintura amarradas com cordas. Além dos ferimentos com faca, uma das pernas estava fraturada. E também no Tarumã, um outro corpo do sexo feminino foi encontrado na Avenida do Turismo, próximo à comunidade São Francisco. A vítima também apresentava pelo menos 10 ferimentos por faca. A polícia não informou se há ligação entre os casos. Em Parintins, no interior do estado, a Polícia Civil continua o inquérito sobre um funcionário da Câmara Municipal que filmava a intimidade das funcionárias da casa. O repórter Tadeu de Souza tem os detalhes. Bom dia, Priscila. Bom dia a todos que acompanham o Boletim em Tempo. O assunto aqui na cidade de Parintins, Priscila, é exatamente este. As gravações, as filmagens que foram feitas dentro de um dos banheiros femininos aqui do Poder Legislativo Municipal. Na próxima sexta-feira, a delegada Alessandra Trigueiro, a titular da Delegacia da Mulher, vai ouvir as 2 vereadoras aqui de Parintins e também as funcionárias do Poder Legislativo Municipal. Está marcada para a próxima sexta-feira a audiência das funcionárias da Câmara Municipal e das vereadoras Vanessa Gonçalves do Prós e Maria Alencar do PSD com a delegada da Mulher de Parintins, Alessandra Trigueiro. Elas serão ouvidas em relação às filmagens feitas pelo funcionário afastado da Câmara Municipal, Sandro Heleno de Vilhena, através de uma câmera colocada pelo mesmo em um dos banheiros femininos da Casa Legislativa. O presidente da Câmara Municipal, Maílson Fonseca, do PSDB, já afastou Sandro Heleno de suas funções e mandou abrir um procedimento administrativo para demiti-lo por justa causa. E ontem, a TV em Tempo, SBT, teve acesso a uma revelação estarrecedora. Este cidadão, o Sandro Heleno de Vilhena, que é o funcionário que já foi afastado da Câmara, acusado de fazer as gravações, as filmagens das próprias colegas dentro do banheiro feminino, ele também fazia filmagens das próprias sobrinhas. Confira a informação.
A reportagem da TV em Tempo em Parintins obteve ontem à noite, com exclusividade, a informação de que o funcionário afastado da Câmara Municipal, Sandro Heleno, que colocou uma câmera dentro do banheiro feminino do Legislativo, teria filmado suas próprias sobrinhas tomando banho. A sociedade civil espera que o Conselho Tutelar tome alguma medida no sentido de apurar essa denúncia, que é muito grave. Agora, pela manhã, a Polícia Civil cumpriu o mandado de busca e apreensão na residência de Sandro Heleno de Vilhena, no centro da cidade de Parintins. Priscila, há uma certa indignação aqui na cidade de Parintins, porque esse cidadão ainda está em liberdade. Muitas pessoas estão questionando porque ele ainda não foi, pelo menos, ouvido pela delegacia de polícia aqui do nosso município. Do estúdio da TV em Tempo, em Parintins, Tadeu de Souza para o Boletim em Tempo. Muito obrigada, Tadeu. E olha essa história. Dois jovens atletas daqui de Manaus estavam de malas prontas para jogar futebol no Rio de Janeiro, mas caíram em um golpe e tiveram que adiar a viagem. Renan, tem 15 anos, você tem um sonho. Qual é este sonho? O sonho de ser jogador de futebol. Mikael tem o mesmo desejo. Não vê a hora de despontar em um grande clube brasileiro. O sonho é disputar num grande time aí, dar muitos títulos aí pro time que eu disputar. Os garotos treinam nesta escolinha do Vasco da Gama e foram selecionados pelo professor Esquerdinha para jogar no Mesquita, time da Série B do Carioca. A oportunidade de ir para o Rio de Janeiro e fazer parte de um time era o que eles sonhavam, pois sabiam que lá seria mais fácil ir para uma equipe maior e aparecer para o futebol. Só o que eles não contavam é que toda esta história se transformaria num pesadelo. A tia de Mikael comprou as passagens dele e de Renan pela internet, em um site. Foram pagos R$ 700 pelos dois bilhetes. Nas conversas entre o golpista e vítima, ele pedia que o depósito fosse feito em duas contas, R$ 500 em uma e R$ 200 em outra. Bem, agora nós vamos tentar entrar em contato com o Gonçalo, que é a pessoa, segundo os dois garotos, que enganou eles. A gente tem um número aqui, vamos tentar completar a ligação. O número chamado não existe. Por favor, verifique o número discado e tente novamente. Esta mensagem que eles têm ouvido desde que fizeram o depósito das passagens aéreas. Um cara desse responsável que não tem nada a ver com a vida dos outros. É só acabar com a vida de quem tem um sonho. Os garotos deveriam ter viajado na última terça-feira, o que não aconteceu. As famílias dos atletas decidiram comprar as passagens outra vez. Eles vão ficar esse período aí até dezembro e depois o rapaz vai passar como é que foi a passagem deles lá. Caso ele seja aprovado ou tenha ido bem no campeonato, eles já vão ficar o ano todinho lá. E os garotos estão de novo na expectativa de realizar o sonho. Tô ansioso que chegar lá e, se Deus quiser, vou chegar lá, vou mostrar meu futebol e vou ser bem visto lá. Aqui nós posso tentar a vida lá fora, posso fazer uma boa avaliação lá. Se Deus quiser, eu posso permanecer no clube lá. Cerca de 20 mil pessoas foram até o Centro de Convenções do Amazonas prestigiar o desfile escolar. Pelo menos 10 mil alunos das redes públicas e entidades desfilaram. Pelo menos 20 mil pessoas vieram ver de perto o tradicional desfile escolar. Por aqui, a emoção tomou conta. Representa todo um sentimento de patriotismo e de sentimento amazonense. 10 mil alunos demonstraram amor pelo estado marchando, todos comemorando a elevação do Amazonas à categoria de província. Representa uma grande importância para o Amazonas porque foi um dia especial, o dia que o Amazonas foi levado à categoria de província. Este comandante da Polícia Militar já leva a pequena filha de 1 ano e 6 meses para sentir como é ser patriota. O nosso ideal da minha esposa e meu é realmente educar nossa filha nesse caminho do caráter, da cidadania e ser uma cidadã que não me dá trabalho para ninguém, dá trabalho para que venha ajudar o próximo ali, futuramente. Neste ano, o desfile escolar trouxe o tema Amazonas de Bravos, que além da multidão também contou com a presença de autoridades, como o governador interino Davi Almeida, o comandante da Polícia Militar e o secretário de Educação.
O Jornal Amazonas em Tempo comemora hoje 30 anos de existência. No dia 6 de setembro de 1987, surgia o jornal Amazonas em Tempo. Naquela época, o projeto era considerado ousado e o grupo era formado por jovens jornalistas. O Amazonas em Tempo foi o primeiro a lançar uma diagramação leve, com destaque maior para as ilustrações e fotografias. Foi pioneiro nos cadernos exclusivos de cultura e economia. Também foi o primeiro a ter uma edição totalmente colorida, enquanto seus concorrentes tinham apenas a primeira página com cor. Com a chegada da era digital, o Em Tempo, como hoje é chamado, precisou se adaptar ao novo mercado consumidor e, em 2007, lançou sua versão digital disponível na internet. Atualmente, o Em Tempo faz parte do grupo Raman Neves de Comunicação, que inclui a TV Em Tempo e a Rádio Nativa FM. Todas essas novidades você pode acompanhar pelo portal Em Tempo, no endereço que aparece no seu vídeo. Parabéns ao Jornal Em Tempo pelos seus 30 anos de jornalismo e evolução. São 10 horas e 10 minutos em Manaus. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouco às 10h50 no programa Agora. Até amanhã.